Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. É um prazer recebê-los aqui hoje e eu quero apresentar especialmente para vocês essa cobertura linda, maravilhosa, totalmente mobiliada e equipada, pronta para morar, que fica localizada aqui no centro da nossa linda e charmosa cidade de Esteio. E eu quero ter o privilégio de ter a tua companhia para fazermos juntos mais essa visita virtual. Vem comigo! Iniciando aqui pelo living, que a gente percebe naturalmente que é um ambiente amplo, confortável, nessa cobertura que oferece 236 metros quadrados de área privativa e 281 metros quadrados de área total. Imóvel com 3 dormitórios, sendo uma suíte, 2 banheiros e 1 lavabo. Vejam só que imóvel lindo, muito exclusivo, para você que privilegia qualidade de vida, com espaço, privacidade, conveniência, um imóvel muito silencioso e bem ventilado, com uma orientação solar bastante favorecida, norte, oeste e leste. Portanto, temos sol da manhã e sol da tarde. Vejam só que lindo esse hall de entrada aqui, nessa cobertura maravilhosa. Aqui temos espaço de jantar, logo na sequência espaço de estar, inclusive com lareira a gás. Portanto, você pode assistir a série da sua preferência, degustar um bom vinho e curtir naturalmente o aconchego e o aquecimento dessa lareira a gás maravilhosa. A gente acende ela de forma muito simples. Olha só que legal esse sistema aqui de lareira a gás. Acionando aqui, olha só que fácil, que simples, para você aquecer o ambiente durante o inverno rigoroso aqui do nosso estado do Rio Grande do Sul. É realmente um imóvel muito exclusivo, uma cobertura que está sendo ofertada totalmente mobiliada e equipada, pronta para morar. Uma excelente oportunidade para você compartilhar bons momentos e já curtir 2025 de casa nova. Aqui espaço de estar, logo na sequência espaço de jantar. Também temos essa cozinha maravilhosa com bancada estilo americano, integrado ao living, dessa integração gostosa. Aqui temos cozinha totalmente equipada, inclusive com geladeira, torre quente, com micro-ondas, forno. Temos bastante espaço de armários, temos também cooktop, inclusive com coifa, e essa coifa tem uma tubulação que fica entre o gesso e a laje. Então você prepara o alimento, interage com os seus amigos e os seus familiares e compartilha os bons momentos que a vida nos proporciona. Temos essa porta aqui que divide o espaço de convivência com o espaço da área de serviço. Temos área de serviço, inclusive temos água quente em todos os pontos com aquecimento a gás. Olha só que belo espaço aqui de área de serviço. Essa porta aqui nós temos depósito, um espaço muito bom, como se você morasse em casa, mas com a segurança de morar em condomínio. Temos também esses armários aqui para você armazenar utensílios aqui da área de serviço. Um outro detalhe também bastante interessante são as esquadrias externas de PVC, que naturalmente proporcionam um excelente conforto térmico e acústico. Olha só que belo espaço, rico espaço de convivência aqui no living, quem sabe da tua cobertura, do teu imóvel novo de moradia,
que fica aqui no coração da nossa cidade de Esteio. Um outro detalhe também bastante interessante é o fornecimento de água. Água potável, fornecimento de poço. Para quem tem água de poço em casa sabe, isso é um luxo na verdade. Uma água limpa, né, própria para consumo. E recentemente, né, nós tivemos aquele problema da enchente. Quem tinha poço em casa não ficou sem abastecimento de água potável na sua residência. Temos ambientes climatizados, tanto living quanto dormitórios. Hoje é um dia quente, né, o verão aqui no Rio Grande do Sul, mas está muito gostoso aqui dentro. Temos também aqui um espaço de sacada, olha só que belo espaço para você tomar um chimarrão, curtir um pôr do sol maravilhoso. Olha só que belo espaço aqui de sacada, como eu já disse anteriormente, uma orientação solar muito favorecida, muito gostosa, aqui nessa cobertura extraordinária no centro da nossa cidade. Aqui nós temos condições, no final de tarde, de contemplar um maravilhoso pôr do sol. Inclusive hoje temos um dia lindo com sol, céu azul, que é o cenário aí perfeito para estarmos fazendo juntos mais essa visita virtual. Temos bastante plantas, temos flores, temos espaço para hortinha. É realmente como se a gente morasse em casa, mas com a conveniência de fazer tudo a pé, morando aqui no centro da cidade e com a segurança de morar em condomínio. Vamos seguindo juntos aqui. Também um espaço muito legal para você tomar um bom vinho, tomar uma cervejinha, jogar carta e curtir aqui essa vista incrível na cobertura aqui no edifício Dom Pedro. Olha só, mais um look aqui na área de convivência extremamente privilegiada. Depois a gente vai subir juntos para o espaço do salão de festas privativo da cobertura, através da escada caracol, inclusive com corrimão de inox. Realmente uma cobertura muito bonita, um imóvel totalmente mobiliado e equipado, prontíssimo para morar e para receber muito bem você e a sua família. Aqui temos essa porta que divide o ambiente íntimo do social, aqui no penúltimo pavimento da cobertura. Com licença, temos portas em madeira nobre, inclusive pintadas na cor branca, uma porta muito bonita. E aqui nós temos acesso aos dormitórios e banheiros. Vamos iniciar aqui pela suíte principal, dormitório totalmente climatizado. Olha só que linda o espaço aqui da suíte, quem sabe da tua cobertura nova aqui no centro da nossa cidade. Lembrando, imóvel totalmente climatizado, sendo ofertado totalmente mobiliado e equipado, prontíssimo para morar. Temos bastante espaço aqui de armários, temos também esse closet maravilhoso, que é muito bom para você organizar os seus calçados, o seu vestuário. Temos também banheiro privativo da suíte, olha só que banheiro lindo, inclusive materiais e revestimentos classe A, todos materiais de excelente qualidade. Inclusive também temos essa cuba esculpida em pedra. Um outro detalhe também muito interessante, que na área de banho nós temos esse nicho, realmente um banheiro muito bonito. O piso da cobertura também é um outro detalhe muito interessante, madeira nobre tabuão, realmente é uma cobertura muito bonita, né? Um imóvel extraordinário, muito exclusivo, para você que privilegia, né? Bastante espaço, privacidade, conforto, praticidade e segurança. Atualmente a proposta são 3 dormitórios, sendo uma suíte, 2 banheiros e um lavabo, porém aqui neste dormitório nós temos uma proposta de home office, um espaço muito interessante, né, para você que desenvolve atividade profissional em casa. É um escritório com espaço bastante generoso,
Lembrando que são 236 metros quadrados de área privativa e 281 metros quadrados de área total. Aqui à frente nós temos a face leste, né? Lembrando que nós temos uma orientação solar muito privilegiada, norte, leste e oeste, lá no final do imóvel, onde nós temos aquela sacada. Então a orientação solar muito favorecida, um imóvel extremamente silencioso e bem ventilado. Seguindo juntos aqui, a gente vai conferir aqui o terceiro dormitório, todos os ambientes extremamente generosos, bem distribuídos. Olha só que belo espaço aqui de dormitório. Tudo de muito bom gosto e fica pronta para morar, totalmente mobiliada e equipada. Aqui nós temos o banheiro social, inclusive também com cuba esculpida em pedra, realmente muito bonito, revestimentos de excelente qualidade, portas em madeira nobre, temos também gás central, medidores individualizados de luz e gás, água, lembrando que o fornecimento de água potável é por sistema de poço. Olha só que belo espaço aqui de cozinha, inclusive eletrodomésticos de linha premium da Electrolux, tudo de excelente qualidade, materiais criteriosamente selecionados nessa cobertura totalmente mobiliada, reformada e prontíssima para receber muito bem você e a sua família aqui no centro da nossa cidade. Olha só que linda, que charme especial, né, que nos dá o aconchego da lareira a gás acesa. Pessoal, conferimos juntos aqui todos os ambientes do penúltimo pavimento dessa cobertura extremamente exclusiva, um imóvel extraordinário, e a gente vai subir juntos para conferir o ambiente de convivência no salão de festas privativo aqui, quem sabe, da tua cobertura nova no centro da nossa cidade. Subindo juntos aqui, nós chegamos no último pavimento da cobertura. Olha só que espaço extremamente amplo, generoso, gostoso. Aqui no salão de festas você consegue receber tranquilamente de 20, quem sabe até 25 pessoas. Olha só que rico espaço, extraordinário. Aqui no último pavimento, esse ambiente de convivência muito gostoso aqui no último pavimento da cobertura. Temos essa cozinha aqui com bancada, estilo americano, que dá essa integração aqui gostosa. Inclusive temos churrasqueira rotativa. Olha aí, pessoal. Funcionando a churrasqueira. Que belo espaço, né, para você receber bem a família, os amigos, fazer uma festinha de aniversário, um evento aí para confraternizar, receber muito bem as pessoas que você ama e interagir e compartilhar bons momentos que a vida nos proporciona. Temos aqui também essa bancada com lavatório, você já faz toda a limpeza aqui. Temos também esse espaço aqui para você guardar, né, bebidas a seu gosto, inclusive com iluminação interna, um espaço muito bonito. Temos essa decoração estilo retrô, inclusive iluminação num estilo industrial, um ambiente muito bonito. Inclusive aqui temos um lavabo. Portanto, lembrando, né, pessoal, são 3 dormitórios, sendo uma suíte, 2 banheiros e um lavabo. Olha só que belo espaço aqui de convivência. E a gente vai abrir juntos aqui as cortinas persianas motorizadas. Acionei através do controle aqui a abertura, lembrando que o acionamento, abertura e fechamento
é automático. Olha só que espaço realmente gostoso, né? Privilegiado aqui no coração da nossa linda e charmosa cidade de Esteio. Temos aqui esse espaço com grama sintética, esse pergolado aqui, que é um espaço muito gostoso, um espaço aberto. Temos aqui esse balanço de descanso. Olha só que rico o espaço, né, para você respirar um ar puro, tomar um chimarrão e contemplar essa vista incrível e um maravilhoso pôr do sol no final de tarde, que é muito característico aqui na nossa cidade. Estamos localizados aqui na esquina da Fernando Ferrari com a Dom Pedro. A gente pode fazer tudo a pé e deixar o carro na garagem. Mercado, banco, farmácia, comércios e serviços em fácil acesso aqui na cobertura linda demais no edifício Dom Pedro. Temos um jardinzinho aqui também, privativo. Olha só, pessoal, como realmente a orientação solar é extremamente favorecida e nós temos uma vista muito privilegiada aqui na nossa cidade. Temos também espaço para secagem de roupas. Realmente a nossa cidade é muito bonita, uma cidade arborizada e a gente tem o privilégio de fazer tudo a pé, morando aqui no coração da nossa cidade. Realmente um espaço incrível, né? Um imóvel muito exclusivo, uma cobertura extraordinária, totalmente mobiliada e equipada, prontíssima para receber muito bem você e a sua família. Pessoal, eu vou finalizando por aqui mais essa visita virtual, que eu tive o privilégio de ter a tua companhia. Portanto, eu quero agradecer, o meu muitíssimo obrigado. Eu também quero aproveitar para te convidar para seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube, Eduardo Clerin Corretor. Eu tenho compartilhado muitas novidades, excelentes oportunidades e eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades e não se esqueçam, vem comigo!